Boa noite, pessoal. Boa noite para você que está em casa no ar, mais uma edição do nosso Operação Mesquita. E começando o programa, olhando aqui São Paulo de fundo, né? Centenas de anos, né? Hoje a cidade está linda, maravilhosa. Aliás, eu amo o nosso país, né? O Brasil é um país que dispensa comentários, mas esse bairro aqui é o bairro do Morumbi, que é um bairro, repito, muito bonitão mesmo, enfim. Mas olha só, eu queria dizer para vocês que nós estamos agora com mais uma novidade, né? Como vocês sabem, Relembrando o Passado é um quadro que eu coloquei aqui para que a gente possa comemorar aí, previamente os meus 40 anos de televisão. Então, ao longo desses anos todos, diversas reportagens, colocamos já Tim Maia, que foi um sucesso incrível, uma audiência maravilhosa, colocamos, enfim, a Simone, a cantora, pessoas que eu, né, ao longo dos últimos, repito, 40 anos, cruzei com todo mundo. Então, eu sempre escolho aqui algumas matérias muito bacanas para a gente fazer aqui o chamado, para reviver o nosso passado, não é verdade? Tenho certeza que você vai gostar, porque, afinal de contas, Otavinho Mesquita está comemorando 40 anos na televisão. Combinado, gente? É isso aí? Não 40, 39, vou fazer 40 ainda. Mas então, eu estou antecipando aqui, porque tem milhares de reportagens. Felizmente, estão vendo as imagens aí? Eu tenho parte desse acervo, né? E outra parte muito grande está na Bandeirantes. Aliás, olha as imagens aí das fitas que estão na Bandeirantes, que eu fiz até uma matéria lá. Então, eu fico muito feliz porque eu faço parte da história da nossa televisão. Então, fico muito feliz mesmo, ok? Bom, pessoal, quer saber o que vem agora? Confira. E agora, especial para o perfil. Otavio Mesquita em São Francisco. Vamos conferir. Parreira tá aqui embaixo e eu tô me enfiando aqui porque nós descobrimos o Parreira super tranquilo aqui. Eu vou sentar aqui, pedir pro Parreira sentar aqui. A imprensa toda reunida, ok. Parreira, aqui, vamos conversar aqui. Porque Parreira, você agora tá mais tranquilo. História seguinte, você quer terminar a entrevista ou vamos bater papo aqui? Vamos bater papo. Falar de tudo menos de futebol. Sim. História seguinte, você veio assistir Suécia e Camarões. Você não preferia estar assistindo o Sheryl Stone, que tá gravando Instinto Selvagem aqui em Hollywood? Eu tô deixando pra depois da Copa. Não, fala a verdade. Ah, claro, evidente, mano. Mas agora a gente tem que consertar aqui no Brasil, você sabe disso. Não dá tempo de fazer nada. Não, só futebol. Eu estava notando, você tem uma certa paciência com a imprensa, o que de certa forma faz parte da profissão. Agora, conta pra gente, tem hora que não te enche um pouco o saco não falar com tanta gente? Enche, não é agradável, mas eu me condicionei, me preparei mentalmente para isso. Durante a Copa eu tenho que conviver com a imprensa, tenho que trabalhar, tenho que atender, eles estão trabalhando e eu também. E pronto, e daí para frente eu tenho essa sistemática de convivência pacífica. Numa boa, sem problema? Numa boa, sem problema. Problemas com jornalistas alguns, não? Você teve... Não, evidente que não. Não, nenhum problema? Não. Agora, me conte uma coisa, fala da parte mais de descanso. Você não tem tempo de nada, você fica aqui, você vem pro... Tá aqui em Los Angeles, um lugar bonito, você já conheceu Los Angeles? Em outra oportunidade, o Brasil disputou um torneio aqui um ano passado, ficamos 15 dias, aí deu pra conhecer, deu pra passear, não havia tanto assédio como agora. Agora, saudades da família, da esposa, da mulher... Não é normal, a mulher não veio, nem a família, nem as filhas, porque não havia tempo mesmo. Dá pra trazer. Dia de folga é um por semana. Se o Brasil chegar na final, se Deus quiser, elas virão. Agora, você terminando a Copa, você realmente para por aqui, no Brasil, continua? Como é que fica a tua vida? Não, eu tenho contrato com a CBF até o final da Copa do Mundo e depois da Copa, evidentemente, eu prefiro seguir a minha vida como técnico de clube. O que mais irrita um treinador no momento em que você está sendo exigido por todo mundo, 150 milhões de brasileiros? O Otávio sabe que é uma cobrança muito grande e por isso você tem que ter uma consciência daquilo que está sendo feito, do trabalho que tem que ser elaborado, das metas que você pretende atingir, porque a cobrança é muito grande, a polêmica é muito grande, há muita gente querendo coisas diferentes e você tem que seguir o seu caminho. Tem que ir numa boa, sem cabeça fria. Cabeça fria, seguir o seu caminho sem se importar, evidentemente, com as críticas e procurando sempre, evidentemente, fazer aquilo que você acha que é o correto, que é o melhor para a seleção brasileira. Agora, o que um técnico, o que você usa aqui? Você anotou um monte de coisa aqui, o que tem aqui? Só para curiosidade. As anotações do jogo de hoje. Dos camarões. Você é organizado, né, Parreira? Esse latão eu não conhecia. Nosso próximo adversário, né? Esse latão eu não conhecia dessa organização. É importante o nosso adversário no segundo jogo e a Suécia, o terceiro, anotar tudo direitinho para não ter surpresa. Tá certo. Bom, Parreira, eu quero te agradecer por essa entrevista exclusiva. Se quiser mandar algum recado pro pessoal de casa, faz favor. Para Dona Leila, a Vanessa, Daniela. Geni, minha mãe, aquele beijão, um abraço, tá tudo controlado, tudo bem. Leila é sua esposa. Leila. Né?
Leila, ele tá se comportando como um menino passarinho, não fez, tá fazendo nada, tá ali, firme. É, firme. Não, tá esperando. Fiel, esperando a final, pra ela chegar aqui. Numa boa, sem problema nenhum. Numa boa, sem problema nenhum. Mas pode fazer uma pergunta íntima, sem responder? Por acaso, os jogadores solteiros... Elegante eu sempre fui. Você sempre, mas tá mais você hoje. Não, né? Pode, não pode, Otávio, não, dizer. Mas você tá mais hoje aqui, porque era pra estar de tênis. Pô, Júnior, como é que não é isso? Não dá, esse trabalho aí, se o nego me pegar de tênis. Me viram lá, eu fui ver um treino da Rússia, me viram lá, um calor de 40 graus, eu tava sem camisa. Sem camisa? Aí já viu, né? Aí, pô. Olha aqui, ó. Ali, mostra ali o Parreira dando entrevista ali. Conta um bocadinho. É, cuidado. Você passa por isso também, né? Fala a verdade. Hoje um pouco menos, né? Mas até alguns meses atrás não mudava muita coisa, né? Olha aqui, você fica viajando muito, que você tá conhecendo todo mundo, tem conhecido muita gente. Como é que é esse teu novo trabalho? Teu novo trabalho não, você tá quanto tempo com isso? É, eu comecei agora nessa essa função, né, quer dizer, de observação. É uma coisa interessante, principalmente porque você tem que ir nos detalhes, para que você tem que trazer principalmente as coisas que sejam úteis, né, para a seleção. Quer dizer, nós descobrimos, quer dizer, tivemos a oportunidade de ver, fomos em Moscou ver o time da Rússia, no qual tem um jogador que se chama Tzimbalá. Tzimbalá, não? Porque esse jogador não pode embalar, né? Ok, obrigado, Renan. Parreira, agora $100 para entrevista, $100 para entrevista. $1,000. Parreira, eu cobro a entrevista aqui, italiano. Ele piace il carnaval brasiliano? Sim, molto, molto. Il Parreira, ele piace? Sim. Il time brasileiro, piace? Molto, molto, molto meglio che Italia. Against Holland, for me, it was not a big surprise. Ireland is a very strong team. Ele está dizendo aqui que o Brasil está tudo bem, está tudo sob controle, que o Brasil vai chegar lá, porque juntos chegaremos lá. E um enfiado especial assim, ele se enfia onde não deve. Eu estou aqui, ok, circular, sem empurrar, empurra não. Mostra o seu lado gay. Dá licença aqui. Ô, Júnior, você gostou do meu chifre, Júnior? Tá bem de acordo. Tá, quer dizer alguma coisa com isso, querida? Olha a pinta do trio ternura, maravilhoso. Encontrei, ó, ouve esse papo aqui. Encontrei o tele hoje, ele tava cheio de preocupação lá pra dar entrevista, aquela coisa toda. Pra dar o quê? Pra dar entrevista. Ele só dá entrevista. Tá dando entrevista? Diferente de você que dá outras coisas. Ô, tele, conta pra ele qual era o assunto aqui da nossa conversa. O teu assunto, o que veio perguntando em mim exatamente, foi sexo. Não tem nada a ver com o futebol que nós estamos olhando aqui nos Estados Unidos, a Copa do Mundo, tem nada a ver sexo com o futebol. Mas sempre é bom saber se o jogador. Os jogadores preferem antes, durante ou depois? Essa é a minha pesquisa, não, era essa. Preferias, preferem sempre. Antes, durante e depois. Só que não se podem, nem antes, nem durante, nem depois. Tem que esperar, né? Tem que esperar. Agora é o seguinte, como é que fica esse clima aqui, sempre descontraído, é sempre assim, entendeu? Como é que antes de começar uma mesa dessa, o que rola aqui? Vocês ficam conversando, falando o que aconteceu, como é que é? Às vezes contamos piadas, né? Até piadas que infelizmente a gente não pode contar. Não dá, infelizmente não. Mesmo que seja de madrugada, não dá. Mesmo que seja de madrugada. Hoje eu vi sua esposa, ela estava aí, né? Está aqui, está. E ela provavelmente veio matar a saudade do marido, que está bonitão. Eu vou contar com essas costeletas aqui, tem história, não tem história. Tem. O problema maior aqui é a maquiagem que faz antes de entrar. Eu não sei. Vocês estão acostumados com essa frescura. Eu não estou. Ele entrou aqui. Vem aqui, rapaz. O que que foi? Vem aqui. É verdade, mas é uma doida. Deixa eu virar aqui pra frente. Eu vou mostrar. Tele já maquiava em Itabirito. Que história, hein? Tele já maquiava em Itabirito há muitos anos. É verdade. Não é verdade. Lá vem você com sexo de novo. Não é, porque tem um negócio aqui na orelha que é. Como é que fica isso aí? Quem? É o ponto. Quem fala? É você fala com quem? A gente fica ouvindo o Dallas e ouvindo a coordenação, ouvindo o Brasil, a voz do Brasil. Ficou vendo tudo aí. Você quer saber a temperatura em Varsóvia agora, por exemplo? Orlando Duarte, esse fantástico Orlando Duarte. Orlando, me conta uma coisa aqui. Bom, eu sei que é um trabalho gostoso, é um assunto que vocês todos entendem.
Mas qual é a parte ruim desse trabalho? Tem alguma coisa chata que realmente enche o saco de vocês todos? Não, o que é cansativo numa cobertura são as viagens constantes. Você tem... Os Estados Unidos tem uma distâncias continentais, né? 6 horas, por exemplo, você vir de Dallas aqui e voltar. Agora, o que vale são os amigos, são esses reencontros amigáveis, as piadas que me contam. Você me contou uma do pinguim, achei sensacional. Você me contou outra também, né? Também, claro. E nós vamos trocando piada. Luciano Calegari Júnior está dizendo que é para parar um pouquinho, porque nós vamos gravar, depois você continua. Grande, Luciano, ele tá me ouvindo ou não? Tá. Fala pra ele, o Luciano Calegari, é o seguinte, só não vou brigar com você, entendeu? Porque você tá mandando emissora aqui, então um beijo pra você. Não, pra ouvir, né? Ele não tá ouvindo, né? Então tá bom, seguinte, vamos sair do ar aqui, é o seguinte, por que eu posso ficar aqui, se eu vou atrapalhar se eu ficar aqui? Você tá tão discreto. Não, tô não atrapalha. Vou ter que sair. Em certo momento, de repente, o treinador fantástico Telly, ele foi aqui à Copa, e de repente, eu contar as coisas aqui, não vou contar. Deixa pra lá. Seguinte. Bom, vai começar agora o jogo. Tá todo mundo aqui reunido e vocês estão vendo aí como é que... Quem? Pô, eu não tenho. Vou dar uma pra ele. Tá, vou dar uma pra ele. E a gente vai ficando por aqui porque eles vão começar a gravar agora, ok? Especial pro perfil, você conheceu esse incrível... Aliás, vamos conhecer o estúdio aqui, vem aqui. Olha o estúdio do SBT, que maravilha. Mordomia aqui, todo mundo sentado. Recebe $500. Pô, $500 de diária por dia, bicho. Que maravilha. Luciano Calegari tá aí, não? Deixa eu falar com ele aqui. Se quem vai entrar no ar aqui. É o Lucianinho? Quem é esse? Lucianinho? Peraí, Lucianinho é o Mesquita. Acho que eu vou chamar agora. Ô, Lucianinho é o Mesquita aqui gravando no perfil Não Fala Bobagem, você tá no ar. Quero saber se a operação até agora do SBT correu tudo bem. Conta pra gente, você tá no ar. Não vai me mandar pra aquele lugar, hein? Eu chamo ele. Tá tudo bem, tudo legal. Graças a Deus aqui de Dallas tá saindo tudo bem, São Francisco também. E você aí? Quero saber o seguinte, o Silvio Santos andou ligando aí pra saber se você tava se comportando bem. A sua esposa me ligou querendo saber se você continua intacto, se mexeram nesse corpinho. Você faz favor de responder aqui no ar. Não, tá tudo perfeito aqui, intacto. Então tá tudo bem, sem problema nenhum. Sem problema nenhum. Ok, como é que chama a tua esposa, Lucianinho? Não. Tá bom, então manda um recado aqui. Nós estamos gravando aqui pro perfil. Manda um recado aí pra ele, vai. Pra ela, aliás, pra finalizar. Vamos lá. Fala assim que eu tô morrendo de saudades dela. Tá certo, maravilha. Matéria do quê? Matéria do quê? Do beijo? Tavinho, eu quero uma camiseta, cara. Como é que é? O que que você quer? São Paulo. Ah, a família do macarrão inteira. Eu e a Aurora queremos camiseta. Tá, já tá separado de camiseta número 1 pra vocês aí. Tchau, Lucianinho, bom trabalho. Cuida de mim, rapaz. O Salim tá fazendo a gravação do programa. Não sei como é que os caras conseguem trabalhar aqui, é uma doideira. Deixa eu voltar pra trás. Mostrar aqui o lado da mordomia aqui, olha. Vamos, vem pra cá. Vamos abrir a porta aqui. E aqui, bicho, é o seguinte. Olha a mordomia da equipe toda aqui. Eu quero lembrar vocês que aqui a equipe fica também do SBT e da Bandeirantes aqui. Pô, vamos lá. Ai, isso aqui é sempre essa mordomia aqui assim, não? Como é que é isso? Ah, sempre aparece, né? Trabalhando 14 horas por dia, tem que ter 14 horas por dia. Né? Tem aqui uma comidinha, um ranguinho legal, ranguinho bacana. Aqui é Bandeirantes e SBT, né? Deixar registrado aqui. Cadê o negócio da bandeira? Onde é que é? Onde é que vocês estão? Tá na frente ou não? Lá, vamos lá. Não. Aqui, olha aqui, ó. Opa, aqui é o seguinte. Jorge Luiz, um dos homens que mais entende de televisão, fora o Eixo Rio São Paulo, TV Tarobá, que transmite o grande campeonato brasileiro Fórmula Fiat Uno, na qual Otávio Mesquita corre muito bem. Sempre largando em primeiro, né? Contando seu grid de trás pra frente. O importante é não largar, pra não terminar. E vê se me mostra lá. É mais ruim pilotando que essa comida americana. Vamos embora. Onde é que tá o negócio da Bandeirantes aqui? Onde vocês estão? Lá pra frente? Aqui mesmo? Ah, é lá ou aqui? Não, dá tudo. Vamos embora. É. Seguinte, essa aqui é a produtora que tá fazendo todo o trabalho, transmissões das mesas redondas e também é uma central que fica aqui. Em Montonville, fica a Bandeirantes, SBT, um pool. E todos os repórteres, quando eles chegam, eles verificam as matérias aqui, ó. Olha, aqui está sendo revisada uma matéria aqui, o Raí ali. Tá aqui, grande Luiz, meu professor.
Amigo telespectador, se você não gosta do meu trabalho, culpa é dele, que foi um professor no objetivo, que ano foi? 88? Não, 70 e... 70. Você é mais velho do que parece. Fala a verdade. Nós somos. Fui um bom aluno, não fui um bom aluno? Era... Tomava pouca aula, mas fora isso, era bom aluno. E tá certo, tá bravo. Olha aqui, esse material tá sendo gerado, como é que é? Não, ele tá copiando isso pra ceder pra uma televisão alemã. Ah, tá certo. Que cedeu algumas imagens também pra gente. Ah, então tem um troca-troca, é isso? Tem, é um ligeiro troca-troca. Rapaz, que maravilha. Então vambora. E agora é o seguinte, passar por aqui. Aqui é a Bandeirantes aqui, né? Aqui é a Bandeirantes, que maravilha. Aqui fica o SBT, aqui fica a Bandeirantes. Ô, bicho, é o seguinte, aqui tá mais calmo, já geraram tudo, tá tudo tranquilo? Tudo tranquilo. Tudo aqui também tem mordomia, questão. $500 de matéria, $500 de diária por dia? Só precisa aumentar agora, né? Vamos aumentar para $800. Olha aí, a história é a seguinte, aqui é exatamente a mesa redonda. Mesa redonda mesmo, né? O Brasil inteiro acompanha, vocês todos acompanharam as transmissões fantásticas que o Jô Soares fez com o seu programa Jô na Copa. Eu queria que a câmera mostrasse aqui o estúdio, nós já tivemos a oportunidade de mostrar aí em outras ocasiões, mas novamente a gente está aqui mostrando para vocês, invadindo aqui o estúdio do Jô Soares, Jô na Copa. Muitas câmeras, teleprompter, enfim, tudo isso aqui desenvolvido especialmente para o pessoal do Jô. Lembrando vocês o seguinte, esse áudio que vocês estão vendo aqui de fundo é o seguinte, é o dia em que o Brasil jogou com a Suécia. E o que acontece? Como o jogo era em Detroit, ninguém pôde ir a Detroit, não daria tempo de voltar para cá para fazer o jogo. Por quê? São 5 horas de viagem, 4 ou 5 horas de viagem de avião, então não daria tempo. Então todo mundo está assistindo o jogo do Brasil, como vocês assistiram no Brasil, aqui. Eu vou falar baixinho para mostrar para vocês como é que é. Quer ver? Olha. Olha que interessante. Tá todo mundo aqui, Jô Soares, Bellini, Alberto Helena, olha só. Fica todo mundo assistindo o jogo. Vem baixinho aqui pra falar baixinho, tá vendo? Olha, a pessoa fica assistindo o jogo ali. São diversos convidados que vocês estão vendo. Eu tô falando baixinho novamente para não atrapalhar a transmissão. Mas tá lá, Flavinho, Jô Soares, Bellini, a esposa, o Max, o Wilton, o Ville, todo mundo que vai participar na mesa. Ali na frente também tá lá o Alberto Helena, o Nelsinho Mota, enfim, o pessoal que vai daqui a pouquinho participar da mesa. E ali sentadinha, ali na frente de vermelho, a Dileia Frati, que também fica espertíssima para verificar tudo o que está acontecendo aqui. Agora é o seguinte, aqui tudo isso acontece. De lá, vem para cá. Como é que é? Tudo bem? Então, eles ficam assistindo o jogo aqui, um super telão. Belo telão, né? E aí é o seguinte, tem a equipe técnica também que a gente vai fazer questão de mostrar. Lembrando novamente que aqui, olha, é o camarim do Jô Soares. Olha que bonitinho, super comportado, maravilhoso, cheiroso, ar-condicionado, etc, etc. Aqui, quem é que aqui? A sala de quem aqui? Aqui é da Dileia. A Dileia Frati, olha que sala da Dileia Frati, que coisinha. Essa aqui deve ser a máquina da Dileia Frati. Maquininha legal essa aqui, maquininha, mas só que tá sem filme aqui, né? Acho que eu acabei de queimar o filme dela aqui, mas não foi mal. E aqui quem fica? Aqui os jornalistas, né, que vão... Não, aqui ficam o William, o Max, Nunes e o Wilton. Ah, tá ok, então fica os três aqui. Aqui é para as visitas, as né? As visitas, mas assim, coisa rápida, porque atravessando tem o camarim com ar-condicionado, banheiro e tal. Aqui é uma espera rápida. Aqui, finalmente, a produção, o pessoal de produção fica aqui, olha. Essa aqui é a sala da produção, maravilhosa. Aqui é a sala da produção, né? Tá trabalhando. Você é o jornalista que fica aqui, né, fazendo uma geral antes. Eu faço o que a gente chama de pré-entrevista. Converso com os convidados antes, faço o texto. As perguntas você ajuda o jogo. Isso, exatamente. Agora, de cada 20 perguntas que vocês fazem, quantos que o jogo utiliza? De cada 15 meia. Que a gente faz pro jogo. Não, mas... Ele utiliza bem. Utiliza bem. Aquilo é mais são informações que ele tem para poder entrevistar a pessoa, ter subsídios para entrevistar. Por que você não vai assistir lá, tá assistindo aqui? Eu tava assistindo lá, mas aí você foi lá gravar e eu vim para cá. Você não queria aparecer, acabou aparecendo. Bom, e aqui a parte técnica. Tá todo mundo aqui fazendo o programa, assistindo o jogo e, ao mesmo tempo, torcendo. Olha só que interessante. Tá todo mundo ali sentado, aqui curtindo, certo aí, não? Dá um vira aqui pra dar um oi geral. Aê, rapaz. Eu falei assim, essa aqui é uma menina super bacana, mas não é, sacanagem. Tudo bem? Tudo bom. Aí, você faz o quê? Sou operador de VT aqui. Você? Tô editando os jogos, Spot. E você? Passando o clipe. Hã? Clipe, ok. Vamos aqui dar todo mundo aqui. Isso aqui é nacional aqui. Ele faz o quê? Técnico. Técnico. É uma homenagem que tá fazendo pro pessoal que tá fazendo aqui. Você? Operador de vídeo. Tá certo. Aqui? Esse bando, velho.
E ali com aquela, sentado ali, como parece, é o rei, né? Sempre tem que ter uma pinta de deputado federal. Antônio Carlos, coordenador da Embratel aqui em Los Angeles. Embratel aqui presente. E aqui você, coçando também ou trabalhando? Trabalhando. Você faz o quê? Câmera. Câmera, tá maravilha. Aliás, você, mas tem mais câmera que não tá aqui agora, né? Então, tá lá no estúdio. Então, uma homenagem aqui do perfil às pessoas que, de certa forma, tornaram viável e possível o que vocês estão assistindo aí no Brasil, ok? Bom, é isso aí, vamos encerrar por aqui e a gente finaliza mostrando, de certa forma, os estúdios aqui. Dá uma levantada de câmera? Ali em cima, gente, estúdios aqui da Hollywood Center, são os estúdios que eram, aliás, foi gravado aqui. Não sei se tá podendo entrar pra cá, acho que não, né? Aqui foi gravado, aqui tá tudo fechado já. Foi gravado o... É, não dá pra... Já acabou aqui. Seguinte, foi gravado aqui I Love Lucy. Lembra, não? Era, foi gravado nesse estúdio aqui. Ok? Gostaram, não? É isso aí. Eu vou encerrando as transmissões, porque a gente também não pode ficar muito tempo ligado, mas vocês estão vendo aí, curtindo um pouquinho o que acontece, como é que o pessoal assistia o jogo. Fala Mesquita, tudo bem pessoal? Eu sou o chefe da Vila Laranjeira, aqui do Empório Varanda. Nós já temos 3 lojas aqui em São Paulo, tudo maravilhosa, desse jeito que vocês estão vendo aqui. E eu, o que eu faço aqui? Eu faço o plantão do chefe, que é te ajudar na hora que você está aqui, uma consultoria grátis com tudo que você precisa. Dicas, receitas, ingredientes, eu te ajudo a escolher o que você precisar. E aí eu quero falar aqui especialmente das linhas de massas artesanais do Varanda, massas frescas, sim, artesanais frescas, pré-cozidas, muito fáceis de fazer. Nas nossas redes sociais, no nosso Instagram, a gente já está postando várias receitas, eu vou falar algumas que a gente já postou. Uma de tortelli de brasato com molho italiano ao pomodoro, com linguiça portuguesa, finalizada com aceto balsâmico, incrível. Uma outra de ravioli com molho de gorgonzola, finalizada com mel e orégano fresco. E a de nhoque. Sim, todo dia 29 de todo mês é o Nhoque da Fortuna. E a gente postou a receita de nhoque com molho de queijos. Sabe aquele queijo puxa assim? Maravilhoso. E pancetta. Pessoal, acompanhem nossas redes. Espero vocês aqui. Tudo que vocês estão vendo aqui nessas receitas, tudo que você ver lá, você encontra aqui no Empório Varanda. Vem! Bom, pessoal, todo mundo acha que Otávio Gier, que é irmão de Richard Gier, tem 179 anos. Eu tenho 60 anos, mas uma pele bonitinha, não é verdade, não? Gente, olha só, estúdio face. Vocês não podem esquecer e não sabem o que é isso. Dá um resumo, onde é que nós estamos? O que é estúdio face? É estúdio face, Otávio, é uma clínica de rejuvenescimento facial e prevenção. Pois é, gente, você tem que ter a pele muito bonita. Agora, olha só quais são os equipamentos e os tratamentos. Isso, e nós temos ferramentas para vocês, para a gente estimular esse colágeno que está paradão. Então a gente tem o laser, tecnologia importada da Alemanha e exclusiva da Estúdio Face. Bom, aliás, eu quero dizer para vocês, eu não falo assim, que face é essa? Olha só, Estúdio Face, é aqui que eu estou. Fica uma dica para vocês. Olha, aqui estamos em São Paulo, tem São José dos Campos também? Sim. O que mais? Fortaleza. Fortaleza e tantos outros lugares, você entra no site para poder ficar lindo como o Otávio Gier do Brasil. Irmão de Richard Gier, obrigado, querida. Obrigada. Vocês são lindas, ambas têm 12 anos, mas nem parece, ok? Valeu, pessoal. Continuamos com o nosso Operação Mesquita, mas olha só, face é tudo de bom. Bom, Mara Maravilha, a Mara passa por uma fase super legal, super tranquila. Ela deu aqui uma entrevista aqui pra gente fantástica, ela vai conversar com a gente e você vai ter a oportunidade de conhecer o outro lado, o outro perfil da Mara. Falou de tudo, a gente falou, na realidade é uma entrevista longa, né? Não vai dar pra pôr tudo, mas com certeza os principais trechos, os principais, assim, os momentos você vai ouvir aqui com Mara Maravilha. Vamos acompanhar essa baianinha loucura, vamos lá. Olha, eu faço questão de divulgar para vocês aqui uma novidade que ninguém sabe, acho que nem ela sabe. Mais ou menos uns 6 anos atrás, 6 ou 7, Mara, quando a gente foi comprar aquele sofá, se eu lembro. Ah, foi ontem, vai. Bom, há uns 6 ou 7 anos atrás, eu, assim, fui um homem apaixonado pela Mara.
e ela não me quis. Onde é que foi que eu errei, Marcos? Fala a verdade. Calma, Beth, calma. Calma, você Beth, tá falando calma. Da música ou do... Na verdade, não, com todo respeito à sua esposa, paquerei? Que é muito bonita, seu filho, que mas, é um anjinho. Tá. Falar nisso, eu tenho até a medalhinha de mas, anjinho. Mas você sabia que eu te paquerei? Mas a fidelidade... Não foge não da raia, entendeu? Você sabia que eu te paquerei, não? É, eu já tive uma paquera. É engraçado esse assunto. Com quem a gente nunca, sabe, teve nada. Aí a mídia, a imprensa, é publica. Verdade. Namorou com o Eric Johnson. Mas nem um beijinho. Eu vi uma foto sua. Você aquela pintinha eu dele, vi uma sabe? Foto sua. Não, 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 nada. Não vi alguma coisa? Não teria por que esconder. Ai, namorou com um latino. Au, au, miau, nada. Agora, por exemplo, o Edson celular. Eu já dei uns beijos, uns telefonemas, só. Ai, é segredo, ninguém sabe. Entende? Mas isso na época que ele tava solteiro. É, porque eu também sou super fã da Cláudia Raia, ainda mais, que ela é imensa, tá né? Certo. Aliás, o amor é lindo. O amor é lindo. Falar nisso, você ganhou presente do Dia dos Namorados? Falar nisso? Não. Fala a verdade, você não ganhou. E deu de presente isso assim? Eu ganho sempre presente dos meus fãs. É. Não, minto, ganhei de fãs, ganhei mas de não fã. De namorado. Eu tô sozinha, não tô solteira, porque eu nunca fui casada. Uhum. Eu não tô solitária, a solidão... Que nada. Não tem nada a ver. Só na hora que eu durmo, sabe? Que eu acordo, aí eu vou deitar e passo a mão assim. Aí você sente ninguém. Falta. Só aí sente que falta. Eu tô sozinha. Mas não tô sozinha porque... Aliás, ficar sozinha, às vezes eu preciso um pouco. É. Todo mundo, agora, silêncio. Você sabe de uma história? É interessante. A Mara, eu conheço a Mara há muito tempo. Realmente eu brinquei essa história da paquera. Na verdade, a gente lembra que eu conheço a Mara há muito tempo. Enfim. Mamara, eu sinto que você agora está numa fase super madura, numa fase tranquila, ela está de bem com a vida, essa é a verdade. Ela está assim, antigamente a Mara, a gente falava alguma coisa com ela, ela respondendo na lata. Agora ela fala mais com os olhos. E se, você está falando muito com os olhos, o que está acontecendo com a Mara? O que mudou na Mara de hoje? Olha nos olhos, quero ver o que você faz ao sentir que sem você eu... Tá mandando recado, sem Mara. Você eu não passo bem, não. Tá mandando recado para alguém? Não, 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 não. Sem você... Sem o Brasil, né? Eu continuo morando no Brasil, gente. Eu só tô fazendo o programa lá em Córdoba, na Argentina, na CBA, Audiovisão, a TV a cabo. Sim. E também uma produtora que vende os programas para outros países. Uhum. E aí eu tenho que viajar para cada país para divulgar o lançamento, a proposta do programa. Mas eu sou brasileira, como Ayrton Senna, nasci e vou morrer que com que muito mudou? Orgulho brasileira. E o que mudou em você? Você tá mais madura. Você tá mais tranquila, você tá de bem com a vida, é isso? Você tá tranquila, tá calma? É, eu tipo, como diz já na peça Confissões de Adolescência que eu assisti, né? Uma frase da Maria Mariana, eu embelezo, eu tenho vaidade, eu quero saúde pra minha alma, pro meu espírito. Eu acho que é isso que passa a luz, sabe? Que coisa. Você tá toda filosófica também, né, Maria? Você... É, eu tô adorando ler, eu tô lendo Sócrates... É, um político que de repente abriu mão do seu cargo. Tô lendo Einstein. Einstein. Nossa, você tá assim. Einstein explicou. A vida é música e matemática, número e letras. Mudando um pouquinho do assunto, a gente vai voltar a falar sobre o teu disco. Aliás, essas fotos são super interessantes. Queria que você falasse um pouquinho da tua vida. Você, você passou uma fase, assim, uma relação familiar meio conturbada, né? Queria que você contasse essa história. Como é que foi esse lado teu de infância ou adolescência? Como é que foi isso com seu pai, sua mãe? Você lembra? Você podia contar isso pra gente? Ou isso te incomoda? Esta é a sua vida. Remember time. Como é que foi a história? Bem, eu vim de uma família humilde, digamos, pobre financeiramente e milionária a nível de caráter e personalidade. Minha mãe me teve com 15 anos, uma criança, me tinha como um brinquedo, uma boneca, e se separou do meu pai, foi para a cidade grande. Eu não sou soteropolitana, de Salvador. Eu sou do interior e, dignamente, o meu padrasto, Raimundo, me educou, escola particular, não ficaram juntos, porque desde, sabe, na escola eu fazia adaptação de texto e virava uma peça. A arte tem as suas artimanhas. Agora, como a gente estava falando sobre escrever, eu não te respondi. Eu já fiz 3 histórias completas. O Francisco... que é o artista gráfico, também já terminou o trabalho, da Menina Engraçada, que é da Gabriela,
porque é justo nos momentos tristes que eu acho que me vem mais inspiração. Tem a história do menino calado, que no caso o menino sou eu mesmo. O meu lado, assim, um pouco calado. Eu mesma. E tem o fofo e a fofo, romance entre dois gatinhos, né? E o meu talismã é gato. Continuando, mas meu namorado não é latino, né? Então, fala um pouquinho, você falou agora que você tá sem namorar, que você tá numa fase ótima e tal. Eu sei que você tá com um show também e com o disco que você tá segurando, né? Esse disco é o último lançamento seu. Exatamente. É. Ah, inclusive também saiu um disco, Meus Momentos, né? Que é uma coletânea onde tem vários, modestamente, sucessos e tal, executados, em vendagem. E tem esse disco também, onde eu entro como compositora. Eu tive, como em todos os demais, um envolvimento, coordenação de vocal, capela, gregoriano. Eu estou estudando violão, estou estudando teclado, inglês, ele espanhol, a hora de estar falando um pouquinho. Fala espanhol, bem? Fala espanhol, mais ou menos? Como é o seu espanhol? Mi espanhol. Mais ou menos. Como andas? Com as pernas, com os pés. Com os pés, com os dientes. Ah, você fez curso, não? Você fez curso? Eu estudei. Porque na Argentina, obviamente, você faz o programa em castelhano. Uhum. Isso você fala em português. Todo o tempo. Todo o tempo, a palavra em banhanhol. Em banhanhol. É, porque às vezes... Oh, gente! Chegou a hora de los niños e la família.